canal, hoje eu vim aqui trazer vocês junto comigo pra minha rotina matinal. Não que eu acordo sempre assim muito animada, mas como estou gravando vídeo, estou um pouco mais animada hoje. E estou aqui tomando meu cafezinho na minha cama, com essa xícara maravilhosa que eu amo. E hoje eu vou mostrar pra vocês a minha rotina matinal, todas as coisas que eu faço na minha manhã. Eu estudo à tarde, então amanhã é o período assim do dia que eu tenho pra organizar minhas coisas, ir pra academia, fazer todas essas coisas assim que a gente ama. Mentira, eu gosto bastante da minha rotina matinal e eu gosto muito de acordar cedo. Então, são mais ou menos agora 6:30, a hora que eu tô acabando de tomar café. E eu vou daqui a pouquinho pra academia já. Então, é isso. Eu vou mostrar pra vocês toda a minha rotina. E eu escolhi fazer esse vídeo, assim, não tão videozinho, porque eu quero mostrar pra vocês como se fosse, assim, um vlogão mesmo, sabe? Mais de vida real, o que acontece na minha semana. Porque eu adoro aqueles vídeos filmezinhos, eu sei que vocês adoram também, mas não fica tão real, né? Porque a vida não é tão bonitinha quanto naqueles vídeos. Agora eu vou trocar de roupa, vou para a academia, já fiz as minhas higienes. Acabei de chegar na academia, tô super vermelha. E quem aí acompanhou a rotina saudável já viu que depois que eu chego na academia eu sempre como algumas castanhas e ovo também. Então é isso que eu vou fazer agora, pra depois vir finalmente mexer no computador. Enfim, vou mostrando pra vocês, mas agora eu vou comer, vou para a segunda refeição da manhã. E eu faço muitas refeições durante o mesmo dia e a mesma manhã, gente. A realidade é que nem sempre a gente consegue fazer um ovo bem bonito. Basicamente queimei o ovo, mas tudo bem. Acabei de tomar banho, lavei o cabelo que tava imundo. E agora eu vou fazer uma máscarazinha. Esse é o meu momento assim de beleza da manhã, sabe? Que normalmente eu aplico ou alguma máscara ou de cabelo ou alguma máscara facial pra poder fazer o resto das coisas que eu tenho que fazer agora de manhã. Vou aplicar essa aqui da L'Oréal, que eu até mostrei num vídeo de favoritos. Acho que foi no último vídeo de favoritos aqui no canal. Vou aplicar ela e vou deixar um pouquinho pro meu momento de beleza da manhã. Bem linda com essa máscara, essa toalha na cabeça. Vou agora preparar alguma coisa pra eu levar pra faculdade. Gente, vocês estão vendo que, assim, faço tudo isso muito numa manhã inteira, porque eu acordo muito cedo. Então agora eu vou preparar, tipo, uma saladinha de fruta. Vou aproveitar que tem umas frutinhas bem fresquinhas na geladeira. E aí eu vou fazer uma misturinha, assim, com mel pra ficar mara. E eu levar pra faculdade. Agora eu vou começar a fazer as coisas aqui do blog, organizar os vídeos que eu tenho que gravar essa semana, também acabar de editar um vídeo que já vai ser o próximo que eu vou colocar, enfim. É basicamente isso que eu vou fazendo e também eu faço alguns trabalhos de casa, de curso de inglês, também faço algumas coisas que eu preciso fazer pra faculdade. Enfim, esse tempinho aí que eu tenho, agora são 9:45 até mais ou menos 11 horas, é o tempo que eu faço todas essas coisas assim na internet e tal. Aí quando eu for lá pra mais 11 horas eu seco meu cabelo, que tá linda, né? Tô parecendo linda aqui pra vocês, mas que é a hora que eu começo a me arrumar pra ir pra faculdade.
cortei o cabelo, são mais ou menos 11 e pouco agora, 11:10 pra ser mais precisa. Tava aqui editando o vídeo pra vocês. E agora eu vou fazer uma maquiagem rapidinha que eu faço pra faculdade mesmo. E depois eu almoço e o último passo é sempre a roupa, porque a chance de eu sujar a roupa ou fazendo a maquiagem ou comendo é, tipo, muito grande. Então eu vou fazer todos esses passos e sim, eu almoço 11 e pouco da manhã, porque eu preciso estar na faculdade uma hora. E eu não moro tão perto assim da faculdade, então tem que sair cedinho. Gente, tô aqui tomando meu cafezinho sagrado de toda vez, depois do almoço. E também tô assistindo Fátima Bernardes, que eu amo. Fátima, beijo, eu te assisto todos os dias. Eu espero que vocês tenham gostado da minha rotina matinal, de passar esse dia aí comigo. Resolvi fazer nesse estilo mais vlogão, pra vocês verem bem real como é que funciona o meu dia. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu like pra mim, se inscreve aqui no canal. E a gente se vê no próximo vídeo. Até lá!